Supercopa Desimpedidos. The Light. Ali vão, chegou aquela hora mais da hora da semana. A hora da Supercopa Desimpedidos, hoje teremos Argentina, que é do Muca Muriçoca, contra o Japão, do nosso querido Igão, a nossa Kombi na vertical. E também teremos a Rússia, capitaneada pelo Pantero, que vai jogar contra a Espanha de Whindersson Nunes. Livão, você tá animado? Você eu tô animado porque tem mais um jogo da Rússia, que é a minha equipe, e é mais uma oportunidade de eu passar vexame em rede nacional. E vergonha esse povo russo aí, que vai sediar a Copa. Eu já tô botando no rabo dos russos aí, porque lá, chegando lá na Rússia, a gente vai ver como é que é. Tá, tem um amigo meu que tá lá, mandou umas fotinhas do Tinder da Rússia. É mesmo? Rapaz. Já tá bombando. Rapaz. Então é isso. Então chega de papo, vamos lá para as escalas do primeiro confronto entre Argentina e Japão. Vai daí, narrador, seu bosta. Começando pela seleção japonesa. Número 1 é ele, Pezão, do Desimpedidos. Número 2, João Pica Seca, do Meu Mundo Minha Vida. Número 3, MC Dudu, do mesmo canal. Número 4, Bruno, do canal Chuá. Número 5, Beca Pires. Ah, Beca Pires. Número 6, Felipe, da Futiliga. Número 7, Juninho, do vosso canal, juntamente com o Rossini. Número 8. Número 10, é o Igão, 10 e a faixa, nossa Kombi na vertical. Número 11, Renato, do Nerd Show. Número 12, Aruan Félix, que vai estar com o Chiquinho agora. E número 13, André, da Corinthians TV. Vamos para a escalação dos hermanos da Argentina. Número 1 é o Tito, do 1-2, e seu tempo de bola maravilhoso. Número 2 é o Léo Maconha, do canal 1-2. Número 4, Mitu, do 1-2, que também pegou o mesmo número do Renan Forfeit Club, que também está com a camisa 4, organização maravilhosa desse torneio. Número 5, Terror Bionic. Número 6, Nayara, das Dibradoras, a nossa capitã da perna de pau. Número 7, Mauro Nakada. Número 8, Thiago, do Linha Burra. Número 9, Lucas, Inutilismo. Número 10, o capitão é o Muca Muriçoca. 11, o Luca, do Linha Burra. E número 13, Mil Grau, Livão. A gente vai ver que tem 2 Mil Grau no mesmo time também, além de 2 jogadores com a mesma camisa. O Mil Grau, Mil Grau e o Mil Grau o da perna de pau. O Mil Grau e a Mil Grona. A Mil Grona. Então vamos para o campo com o nosso querido repórter Chico, imenso, obeso, coisa mais gorda que não cabe na sua tela aí. Vai, gordinho. Vai, maionese. É isso aí, Fred Bolívia, novamente aqui, direto da Arena Fut7, com... Puta que... Sai daqui, meu, ó. Com duas pessoas que claramente podem ser eleitas os perna oca da partida, Muca Muriçoca, capitão do time da Argentina, e Aruan Félix, que foi capitão na Supercopa do ano passado e hoje em dia vive um drama. E fui perna de pau na passada também. Aruan, seu time já venceu um jogo por 2-0, qual a expectativa para enfrentar a Argentina, que tomou um cacete de 3-1? Bom, se eles perderam, então, vocês precisam ganhar, né? Que merda, né? A gente não vai deixar. Mas o meu time ganhou sem mim e agora eu tô jogando, então é óbvio que agora a gente vai enfiar o caneco nele. Agora talvez dê muita bosta. E você, Muca Muriçoca, o que acha dessa partida? Tem chance? Com certeza, cara, com certeza. Mas o Aruan jogando, nossas chances aumentam. E assim, é na derrota que se constrói uma vitória. A gente começou perdendo, mas já conversamos com o time, ajeitamos a casa. Temos tudo aí pra dar uma grande reviravolta nesse campeonato e ser a revelação. E eu, jogador revelação, inclusive. Lembrando que ano passado você jogou a Supercopa e agora, ano passou, você tá um ano mais velho, não é verdade? Sim, o ano passado eu perdi, esse ano aqui vem a perder de novo. Lembrando que ano passado eu fui vice-campeão. Olha isso, então. Ninguém liga. Cuérua. Você tá no cu, hein? Nossa, ele bateu de verdade. Bota pra mim. Nossa senhora, eles bateram de verdade. O jogo tá... Meu Deus, vai daí, então. Vamos aí, Fred Bolívia. Jogo Japão e Argentina. Os times estão a postos, Bolívar. O Buiú está olhando no seu relógio quando autoriza ele mesmo. Vai rolar a bola, Juninho já vai bater. Meu Deus! Pra fora, já achei que ia começar uma linda emoção, uma coisa louca, uma batida incrível, mas o Tito pode ver que tava atentíssimo, né? Tava atentíssimo, ele tava ainda, tava brisando, né, pensando ali no Zé Pelim que tava passando, mas o Juninho já mandou o cartão de visita e a Kombi já vai atropelando. Opa! Mais um. Hein? A Kombi de Osasco desenfreada já derrubou o primeiro ali. Derrubou o Léo Maconha e amarelo. Tomou amarelo com 3 segundos de jogo. E lembrando que a regra do campeonato e do Futebol Society é que quando você toma o cartão amarelo, você tem que ser automaticamente substituído. Você pode voltar só depois de 2 minutos, Bolivão. Nesse caso aí, eu acho que devia ter sido anulado o cartão amarelo, porque é no Léo Maconha, o jogador mais violento do campeonato. É verdade. Então é apenas reembolso nesse caso. Mas o juiz preferiu dar o amarelo pro Igão.
E aí a Kombi teve que ser estacionada ali no lado de fora do estádio. Léo Maconha na cobrança, olha lá. Léo Maconha é jogador tradicional, colocou a camisa pra dentro do calção, ali tá bonitinho. Tradicionalmente ruim, olha o Felipe. Tradicionalmente horroroso. Pezão na reposição de bola, colocou aqui para o Felipe. Felipe tocou para o nosso querido André. André, vai conduzindo, com liberdade, vai chutar. Léo Maconha intercepta. De novo, bola na frente. Pintou, meu Nossa Deus! Senhora. Que chute horroroso do Renato do Nerd Show. Olha isso, me lembrou o Phelps da semana passada, que tava sozinho dentro da área e perdeu o gol, Bolivão. Na verdade, ele não chutou, ele conseguiu errar a bola e ele deu uma rolada na bola que só pegou a pontinha do cravo da chuteira dele em cima da bola. Não, e o nosso querido Léo Maconha já tava ali, já deu o seu primeiro carrinho, né? Não demorou nem um minuto pra já distribuir o seu fatality, né? O seu especial. Não, na verdade foi o dono da quadra aí da Arena Futset que contratou o Léo Maconha pra testar a qualidade da grama. Então ele fica dando carrinhos pra ver se a grama tá aguentando, viu, Fred? Deve ser, olha lá. O Juninho, tentativa do chute ali, mas a bola foi muito longe do gol ali, a marcação. A Argentina vem com uma postura recuada ali, Bolivão. O pessoal tá ali na frente da área apostando no contra-ataque. É porque a equipe japonesa é pica, viu, Fredão? É, contrariando as tradições desse país, é uma equipe que vem forte, vem dura também, jogando assim pra realmente chegar na final e quem sabe ganhar o título. Olha lá, Renan Forfeit Club dominou, protegeu, é óbvio que ninguém vai tomar a bola, ele errou porque foi dar o passe. Bruno Chiquitito, driblou um, driblou dois, passou ele pro Léo Maconha, Léo Maconha de novo! De novo, Léo Maconha tomou uma pancada ali, mais um cartão amarelo, dessa vez pro MC Dudu. Léo Maconha vai tirando os adversários através da tomação de porrada, Livão. É isso, ele é o caçador, passou a ser a caça, né, nesse caso. Léo Maconha tá recebendo umas pauladas aí, já deixou dois pra descansar. Muita habilidade, olha lá, e ele reclama, olha lá. Mas foi de propósito mesmo no replay, olha só, olha lá. O Bruno tenta o drible, olha só, ele foi tentar dar o passe pra frente, rolou a bola de solo embaixo da perna do Léo Maconha. Olha o MC Dudu, ó. Só aquele trança-pé da época da escola. Olha isso, quase o Léo Maconha rasga o ânus ali. Abriu o espacate, abriu o espacate. Vamos lá, Léo Maconha na cobrança. Vamos ver se vai ser tão ridículo quanto o primeiro chute. Tão ridículo quanto. Tão ridículo quanto. Só trocou o lado. Exatamente, ele tá de parabéns. O próximo ele vai furar na falta. Porque olha isso, que coisa horrorosa. Ele chutou o chão, você vê que sobe um monte de borrachinha preta e bola que é bom nada. No replay é mais legal reparar a barriga do Buiú que tá apitando ali do que a própria falta do nosso querido Léo Maconha. Olha o pezão, não tá entendendo a regra, não sabe o que aconteceu. É, mas teve um desvio ali, é escanteio, viu, Fredão? Escanteio, Renan Forfeit Club vai jogar a bola pra fora da quadra, mas olha não. Olha o Mil Grau. Mil Grau, ai meu Deus, tentou um chapéu terrestre ali, mas não deu certo. Juninho, dominou. Marcado pelo Linha Burra. Tentou o chapéu ali. Opa, aquele encoxado. Opa! Oh. E as farpas trocadas ali. Ó, Renan Forfeit Club. Deu um empurrão ali. O menino saiu voando, saiu de quadro, saiu da tela, saiu da quadra, saiu de tudo. Porque o empurrão dele... Opa! Opa. Mais uma cotovelada ali. Olha só. Vamos rever a jogada aqui. Juninho tentou fazer a embaixadinha ali sem sucesso, tentou o chapéu, deixou o menino na grade. Léo Maconha deu um golpe muito ousado, que é enfiar o próprio ânus na região genital, né? Não, aquele golpe que rola muito nos baile funk do Rio de Janeiro. Ah, surra de bunda ali, ó. Ele deu uma bundada no rapaz, né? E depois eles se estranharam de novo, hein? Foi, já, uma surra de bunda e uma cotovelada ali. Clima tenso entre os brothers da casa. Bom, vamos lá. Tiro de meta. Olha o Tito, não sabe a regra. Deu uma bica lá pra frente, o juiz, por dó, deixou o jogo seguir. Proteção ali do Renato, mas sem sucesso. Tito, ai, meu Deus, Tito. Nossa senhora, jogou direto pro Juninho. Vai entregar? Vai tomar? Defendeu o Tito. Olha a reação dele. Olha lá. Ai, meu Deus, vai pintar. Olha o gol. Afasta a zaga. Ponto. Aí do Japão, volta. Meu Deus. Volta na céu. Velocidade do Lucas Inutilismo no rebote do goleiro. Ó, ó, ó a velocidade dele. Ó, ó. Ai, meu Deus. Ó, ó. Tá dividindo, mas foi ele que afastou ali, ó. O Rossini ainda tentou pegar ali o rebote pra fazer o gol, mas sem sucesso. E nossa Kombi dominou ali do lado de fora. Tá estacionado, pode ver que tem um manobrista. É lateral. Cobrança do Felipe ali para o Japão. Ameaçou jogar na área, mas não recuou. Jogou ali atrás com o Chiquitito Bruno. Chiquitito Bruno. Tocou lá. Chiquitito Bruno. Chiquitito Bruno. Chiquitito Bruno. Chiquitito Bruno. É legal falar Chiquitito Bruno. Chiquitito Bruno. Muito bom. Muito legal mesmo, fera. Vocês tinham que ver nossas caras aqui na cabine. Léo Maconha.
Tentou o chapéu, sem sucesso ali, um jogo horroroso, pra falar a verdade. Tá me dando vontade de fugir do estúdio aqui, não, um puta jogo bosta. Tá cumprindo com as tradições do torneio, Fred. Não, narrar curling seria mais legal que narrar esse jogo aqui. Olha só, enfiada de bola. Vai alcançar, tentou, conseguiu ali o André, evitou a saída, não. Buiu do lateral, é lateral pra Argentina. Meu Deus do céu, não vejo a hora que esse jogo acabe. Se eu fosse você aí que tá assistindo o vídeo, daria uma adiantadinha e descobriria o... Olha, volta aí. Bota que ele deu uma sambadinha. Mostra aí, olha só. Antes de jogar a bola. Nosso especialista em lateral, Lucas Inutilismo, vai jogar ali embaixo. Ai, como é especialidade. Eu acho que no ano que vem, na próxima Supercopa, só pode, os laterais só podem ser cobrados pelo Lucas Inutilismo. Ou então, tem igual ser... ele tá batendo. Se você bater o lateral aqui com a bola sobre sua cabeça, é reversão. É verdade, tem que ser do jeito da tia devolvendo a bola no quintal. Lateral pro Japão, Juninho na cobrança. Lançou, olha o Tito, ai meu Deus do céu. Afasta, Léo Maconha. Juninho buscou ali o Tiquitito Bruno, mas sem sucesso. Tiquitito Bruno, cobrou. Lançou, ele que é bom, olha lá. Juninho, dominou. Vai driblar? Não! Quanta firula o Juninho me faz pra não fazer a porra do gol. Contra-ataque, Mauro na cara, Renan foi Fit Club. Ai meu Deus, passou. O chapéu vai pintar. Meu Deus! Que isso? O que aconteceu? Ele tá vindo bem até. Vamos ver no repelo, ó. O Renan foi Fit Club, além de afastar a bola, deu um murro na boca. Na boca do Felipe ali, ó. Meu Deus, que lance maravilhoso. Quando a gente achou que ia ser uma pintura, saiu uma cagada tremenda. Olha aí só. Pá! Puta socão na cara do Felipe. Quase veio óbito. Todo viu? Drama. Todo drama do Felipe ali. Tomou um socão na cara. Ficou com o cu cheio de borrachinha ali, mas não parece ser nada grave, Livão. Nada grave, apenas perdeu a visão do olho direito. Tem traumatismo craniano. E tá de volta a nossa Kombi maravilhosa. Kombi maravilhosa. Tocou pra Tiquitito Bruno. Tiquitito Bruno. Caralho! Eita, porra, é gol dele, Tiquitito Bruno, que golaço, Livão! Mas que golaço, me lembrou, sabe o que, Fredão? O gol do lateral direito, Josimar, na Copa de 86. É muito de comentarista, né? Então... Ah, me lembrou o Josimar. Quem viu a Copa de 86 no México nunca vai esquecer desse gol do Josimar, o lateral direito. Maravilhoso, eu diria até que foi mais bonito que o gol do Josimar, Bolívar. Foi lindo. Porque é uma coisa, Bruno, Tiquitito, Josimar, vou começar a mais chamar mais lindo ele. Que esse gol, só o goleiro Alisson da seleção. Que coisa linda, maravilhosa. Até que enfim, o jogo tava horroroso, Bolivão, mas tivemos um lance bonito aqui. Eu me arrisco a dizer que é um dos gols mais bonitos da história da Supercopa Desimpedidos. Não é exatamente o que a gente mais preza nesse certame. Gol bonito, né? Tanto é que foi feito por um jogador aleatório, que é ruim, e que só fez o golaço porque ele errou o chute. Essa é a grande verdade. Ele queria cruzar, né? Ele queria fazer qualquer coisa, menos isso aí que ele fez. Olha lá, e a Argentina no contra-ataque ali na reposição de bola. Quase que faz o gol de empate ali, jogada do Léo Maconha aqui na ponta direita, ele que é específico nas pontas, cruzou ali pro nosso querido Mauro Nakada, tentou a letra, mas o pezão tava altamente atento, pode ver que ele tava ligadão, tava aceleradaço. O famoso pino lance. De boliche tava ali bem colocado, né? E o João Bobo com pés, apenas levantou seu pé pra bola passar. Lá vai, Rossini com a bola na sua perna esquerda, tentou o lançamento ali, japonês burro em campo agora, afastou ali pra lateral, Mauro Nakada ali, a cobrança... Nosso especialista, a Kombi. Voltou a Kombi, olha lá. Jogou na área. Reversão claríssima, jogou pra ninguém. Mitu e Juninho já se abraçaram ali. Será que vai rolar uma tretinha, algo do time? Lá vai, Japinha do CPM22. Tocou ali, pra Mauro Nakada. Tentou o drible, dividida com o Rossini. Ai, meu Deus do céu. Amor. Toda hora acho que o Rossini vai cair sozinho, com as tetas balançando. Lá vai Bruno, Tiquitito Bruno. Tocou para o Juninho. Ah, não chutou de novo, embaçou. Afasta, zaga. Que firula do caralho. Japonês burro, meu Deus do céu. Olha a dividida, tá no chão. Tentou o drible, não conseguiu. Juninho, será que vai chutar agora? Não é possível. Chutou, defendeu o Tito. A bola, Tiquitito Bruno, é gol. De novo. Gol. É dele, Tiquitito Bruno. Mais uma vez, pegou mal na bola e fez um golaço, Fredão.
O Juninho, mais uma vez, também firulou na cara do gol, já era pra ter feito o gol e tudo que ele não faz. O Tiquitito Bruno chegou lá e falou: é o seguinte, mano, é pra botar pra dentro, não é pra fazer firula, não. E é isso aí, né? Vamos chegando na metade final da partida ali, ó lá. O pessoal da Argentina não quer nem cobrar a saída de bola. Ó lá, não tem ninguém. O pessoal já entregou os pontos, já tão foda-se. Ou o Léo Maconha vai chutar. Ó lá. O Aborigine não quer chutar. É, tá uma coisa. Ó, ninguém quer dar a saída. Ó lá, vai, nosso Aborigine. Tocou ali pra trás pro Léo Maconha. Léo Maconha já cabisbaixo. Triste. Parece. Ele Léo Maconha parece um bonequinho de pebolim total. Com o shortinho aqui em cima. Ai, olha, opa, empurrão ali no japonês burro. O juiz não deu nada. Rossini driblou, chutou, bateu. Meu Deus do céu. Olha a dividida do Léo Maconha com o nosso querido Rossini. Buiu, ligão, tô se estranhando, hein? Então, é verdade. Tá rolando uma treta entre jogador e juiz. Nunca vi isso. Olha lá, empurrão no Mitu. Vê o Rossini, ele chutou. Olha a dividida do Léo Maconha. Meu Deus do céu. Joga pesado, Léo Maconha. Que isso, cara. Deu uma paulistinha, louca ali, olha lá. Mitu reclamando da falta, chute, olha lá. Léo Maconha vem na perna, mas sem... ele ainda dá uma olhada assim pra ver se o cara sobreviveu ou não, né? Então, tipo, é aquele cara que tem prazer de bater, né, Livão? Ele tem, ele é sádico, Fredão. Ele gosta de bater e ver a pessoa estribuchando de dor no chão. Ele olha pra trás pra ver se ele vai ter esse prazer. Mas dessa vez não, ele levantou rápido ali. É, escanteio, teve o desvio ali no chute do Rossini. E escanteio, nossa Kombi especialista vai cobrar. Olha o posicionamento do Tito no escanteio. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 afasta, Tito. Tito muito me lembra... O que tá acontecendo ali, hein? O pessoal tá tretando no banco ali. Tito Bruno lutando com Aruan Félix, Muca Moriçoca e o nosso querido Tito Bruno. Eu já tinha falado ele? Não, foda-se. Lá vai nossa Kombi. A nossa Kombi só cobra lateral. Ai, meu Deus. Olha o Tito. Ai, meu Deus, afasta! Gillette Club. Receba a melhor gilete em casa e com frete grátis. Assine já. E Gatorade. O suor faz mágica. Vai lateral de novo, 23º lateral cobrado pelo nosso querido Igão. Jogou ali de novo, buscando o Juninho, tentou a cabeçada ali, mas é lateral para a equipe da Argentina, que nem esboça a mínima reação, né, Bolívia? Não consegue passar do meio de campo, fica ali tomando sufoco. Desse jeito não vai dar não pra Argentina, hein? Verdade, olha lá, japinha do CPM. Opa, não avisaram a Kombi. A Kombi veio e tomou a bola sem buzinar. Sem aquela... aquela buzina que é no pé, sabe? Você tinha uma tia da perua, que a buzina era no pé, assim, que ela sempre dirigia de sandália? Não, a minha tia da perua no pé, ela tinha um 38. Só por segurança, né? Opa! Olha lá, opa, tá pintando o negócio ali... Japonês Bull, nosso querido Mitu, se estranhou com o Juninho ali. Juninho cavou a falta, caiu. Clima tenso ali entre os brothers. Falou um forrozinho ali. Buiu já chegou, olha lá. Vamos ver o que aconteceu no replay, olha lá. Rossini lançou pro Juninho, tentou o drible ali, ó. Aquela cutucada, aquela abraçada na cintura, ó. Juninho deixou o pé, olha lá. Opa, teve um arranca-rabo ali, hein? Teve. Bolivão. O Mitu tem a base do sumô, né? O Mitu tem a base do judô. Você viu que ele já deu ali um ipom no Juninho, no chão. Deixou o pé também pra dar aquela cutucada. Eu teria dado o amarelo, mas o juiz deixou. Olha lá, foi o ipom mesmo, claríssimo, o ipom. Mas só que o Juninho deixou a sola ali também, na barriga do Mitu. Não? Opa, deixou. Opa, pé no saco. Olha só que coisa louca. Olha lá, o Mitu deu aquele chutinho também. Aí viu que o campeonato era nosso, né? Que ele também trabalha aqui, zelou pelo emprego. Mas a vontade dele era de pisar na cabeça do João. E olha só, como a maturidade exala nesse campeonato. Não, eu acho que o Pica Seca foi muito bem nessa aí, porque ele viu que o clima tava esquentando. Falou, vem aqui dessa forrozinha pra gente descontrair. Aí o clima ficou leve de novo. É verdade, olha lá. Temos ali Mil Grau e Mil Grona, a primeira vez. Os irmãos gêmeos na Supercopa Desimpedidos jogando ao mesmo tempo. Lá vai na... Nayara e sua perna de pau ali. Que o Livão tá achando. Olha só, os 2000 graus. Juninho, driblou a barreira. Nunca vi isso na minha vida. O cara conseguiu driblar a barreira. Que lance maravilhoso. Olha o contrário, olha uma coisa. Meu Deus! Que é isso? Esse cara é muito maldoso. Ai, não. Tem que tirar o Léo Maconha desse campeonato. Opa, o juiz tirou o vermelho ali. Não, mas é vermelho, juizão. Que é isso? Não tem nem cor pra esse cartão. Não, que é isso? Não, e o Léo Maconha... Eu tava lá assistindo nesse dia, eu fiquei muito revoltado com o Léo Maconha. Não, velho. Porque não, é ridículo esse lance. Perdeu a mão. Tudo bem ser violento, mas olha o pique que ele dá. Olha isso, um chutão. Ele vai com tudo. Ele vê que não ia alcançar a bola. Olha o que ele faz com o pezão. Não. Que é isso? Que foi na maldade. Foi desleal, Léo Maconha, né? Tá, inclusive tomou uma multa de 30% de salário aqui na WB. Reposição de bola aí, Pezão. Ai, meu Deus, olha o chute do Pezão.
Mirou. Ô, louco! Que é isso, Pezão? Um puta lançamento ali pro André. Bola pro Rossini, chute. Olha o Tito colocando a mãozinha pra cima, falando que a bola foi pra fora. Acabou! Quando apita o nosso árbitro, ele mesmo. Fim de jogo, 2-0 pro Japão. Foi 2-0? 2-0 pro Japão. Gols de Tiquitito Bruno. Dois golaços de Tiquitito Bruno. Vamos saber agora com o Chico o que ele tem a dizer, porque acho que ele vai confirmar que ele errou o chute e por isso que ele fez o golaço, Fredão. Mais uma vitória? Mais uma vitória aí pra gente levar, e é isso aí. Bacana, bacana. Obrigado, obrigado. Eu treinei muito crossover essa semana, treinei um pouquinho de step back, 3 pontos, eu sabia que ia conseguir executar um bom trabalho aqui. Filha da puta. E esse gol foi cagado ou não foi? Imagina, gol completamente consciente. Eu mandei exatamente ali pra dentro da área e entrou no gol. Entendi. E você tá sendo um pouco marcado no campo, hein? Ah, não. Os caras tão me perseguindo, velho. Não sei o que fazer mais. Ó, oh, só um adendo pra você que abriu o vídeo aí e não sabe o que tá acontecendo, achou assim, eu tô no vídeo UFC, o pessoal tá se batendo. Não, isso aqui é Supercopa Desimpedidos, esses aqui são os participantes do time da Argentina, né, Tito e Mitu do canal 1-2. Parabéns, Mitu, bateu pouco, hein, meu? É que se é pra ser argentino, vamos ser com força, né? Argentino pra caralho. Ah, porra, compadre, porra. E você, Titão, catou bem, hein? Foi bem demais. Ah, cara, realmente, esse ano eu não vi um tutorial lá no YouTube, né? Com o Buffon, que ano passado eu dei. E eu fiz umas defesas boas, mas esse ano aqui foi meio vergonhoso. Mas eu tô feliz com o desempenho do time. Mas a nossa estratégia foi cumprida, que a gente pensou, se a gente não pode ganhar, vamos quebrar, né? Acho que a gente conseguiu. Titão, parabéns. Vocês, ó, com uma dupla horrenda em campo, levam esse título aqui e esse kit da Gillette como os piores em campo. Que coisa horrorosa, Fred Bolívia. Tiquitito Bruno, então, confirmando aquilo que eu falei, né? Pegou na orelha da bola, acertou a bola e fez o gol. Mas ainda tem mais um jogo, Fredão. Não acabou o vídeo, estamos só na metade. Verdade, não vê, não saia daí, não. Fica aí bonitinho, sentadinho, assistindo aqui a Supercopa. Vamos agora para o confronto entre Espanha e a nossa querida Rússia, que vem despontando como o pior time do campeonato. A aí, minha irmão. Querida Rússia, porque no seu jogo você fez gol na gente, seu viado. É verdade, por isso você que fala que... a nossa querida. É nossa, porque eu gostei, né? Ah, entendeu? Entendi. Eu amo vocês, vocês deixaram fazer um gol. Mais uma chance da gente passar uma vergonha aí. E vamos saber, então, com quais escalações esses times entram em campo. Aqui é a minha mãozinha eu de casão. Você faz. Mãozinha de casão aqui, ó. Igual a Globo. Vamos para as escalações. Se bem que o casão faz assim, ó. É, ele... Começando pela Espanha, número 1 é ele, ninja, poderosíssimo, nunca mexa. Número 2, Diego Solinha, freestyle. Número 3 é o Castor, FC. Número 3, Carter Batista, do Esse Dia Foi Gordo. O Verão Obeso. Número 5, Adonias, do Jinga Street. Um abraço, Paulo Ricardo. Número 6, o Wendel, do Castro Brothers, o dublador do Goku. Número 7 é Ale Xavier, do Desimpedidos. Número 9, Cid Cidoso. Número 10 é o Whindersson. Número 11 é o Vitor, da Santos TV. Número 12, Marcos, do Castro Brothers. E número 13, Cauê Moura. Que belo scratch, hein? Eu quero ver jogar o Verão Obeso. Verão Obeso, esse dia foi gordo. Vamos para a escalação da Rússia. Número 1 é ele, Pantera, do Fatality, juntamente com o 2, Tistoco, também do Fatality. Número 3 é o Lucas, do Casal de Nerd. Número 4 é o Rodrigo, do Acelerados. Aí é o trio do Acelerados. O Gerson, com a camisa 5, e o Cássio, com a camisa 6. Número 7 é você, Livão. É nóis! Número 8, Lu Schuper, do São Paulo TV. Número 9 é o Phelps, do Que Jogada. Número 10, Castanhari, do Nostalgia. Número 11 é o Phil, do Que Jogada. Número 12 é a Nenha, do Casal de Nerd. Número 13, o Patife. Que time de merda, Fredão. Então vamos lá para o nosso repórter de campo. Vai, ô, potão de maionese! Eu tô já deprimido antes de começar. É isso aí, Fred Bolívia. Agora, um confronto maravilhoso entre Espanha e Rússia. E quem temos aqui? Qual é o seu nome? O pessoal te conhece? Whindersson. Whindersson? É. Yeah. Você é o quê? Você é americano? É, Espanha, né? Espanha? É, La Casa de Papel, graduado. Sim. La Casa de Papel. Tu eres el capitán del time español? Yeah. E que passei um tempo também, né, na América, aprender a falar inglês também. Ah, sim, sim. Tu não estava em la primeira partida, mas agora está com o gás total. O Whindersson Nunes viene para marcar goles. Yeah, porque cheguei.
Fui treinar, quebrei o dedo, saí, fiz cirurgia, recuperou, voltei já. Estou bem. Maravilha! Estamos aqui então para o confronto entre Espanha e Rússia. E vamos agora para a partida com a pelota. Times apostos, tem uma senhora perdida ali na nossa placa de publicidade, não sei o que ela tá fazendo ali, mas autoriza o nosso querido Buiú. Rola a bola, Dorias já tenta o baixo, todo mundo já tenta sair chutando pro gol, né, Livão? Isso é uma falta de respeito ao melhor goleiro do mundo, né? E dessa vez ele fez Pantera. Um penteado especial ali, Fredão. Você meteu um coque samurai, né? Meteu coque. Foi orientação sua, Livão? Você já meteu coque, Fredão? Passou muitas coisas na minha cabeça, mas não, não. Vamos lá, Diego Freestyle, sua solinha maravilhosa. Bola afastada. Ali, tistoco na marcação, hein? Que coisa louca. É lateral para a Espanha, do lado da senhora perdida ali. Ah, ela tem uma câmera. É a fotógrafa. É a fotógrafa. Olha lá, lançamento pro Cid. Olha o perfil de jogador do Cid, que coisa maravilhosa. Uma aula de atleta. Cid Ele Cidoso. Parece um militante do PT ali no Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo do Campo. Contra-ataque da Rússia ali. A bola já tá com o Diego Freestyle, deu o drible ali, tocou a bola pro Castor, Castor recuou para o Ninja. Ah, opa, beleza, olha o drible do Ninja, que coisa louca, deu aquela intimada no Phelps ali, bola com a Adonias, ó, tentou o drible ali, o negócio dele é freestyle, vamos ver se correndo vai funcionar, puxou ali, cruzou o campo, adiantou um pouco mais, vai bater, cruzou pro militante do PT, tocou, mais uma, pro Whindersson, cortou, tentou, Tistoco afasta, olha só a raça do Tistoco, que coisa louca, ele vai armar o contra-ataque, ai meu Deus, o Castor pegou, contra-ataque pro Phelps, vai perder, vai cair, vai perder. Pelo amor de Deus. Meu Deus do céu, ele tinha que mudar o Instagram deles do que jogada pra que cagada. Olha aí o nosso Replays, a Leis, patrocinador oficial dos dois campeonatos de futebol mais importantes do mundo, a UEFA Champions League e a Supercopa Desimpedidos. Olá, é tiro de meta para a equipe da Espanha, Ninja e sua hélice do malandro ali, já repôs a bola para Adonias. Opa, opa, que isso? Que isso? E ele vai levar no pescoço, que coisa maravilhosa, Livão. Ainda bem que eu não tô em campo, né? Por quê? Porque é nessa hora que a gente perde a cabeça. E o Adonias também, no caso, né? No caso também. Olha isso, dominou no peito, colocou no pescoço e saiu correndo com ela no pescoço, Tistoco na marcação ali, mas veio o fio e fez a falta, é falta pra Espanha, uma linda jogada, essas jogadas não deveriam ser proibidas na Supercopa, Livão. Não, então, é uma linda jogada, mas tá menosprezando o adversário, sou contra esse tipo de coisa. É verdade. Porque é o meu time. Se fosse dos outros, eu ia ser inteiramente a favor. No 0-0, ele fazendo essa jogada aí. Então, falta para a Espanha, vamos ver quem vai pra cobrança aí. Olha o juiz. Ao juiz. Ah, o juiz não deu falta porra nenhuma. Não foi falta porra nenhuma. Isso mesmo, foi falta porra nenhuma. O juiz também deve ter ficado com raivinha da Adonias. Falou, falta porra nenhuma, vai se fuder. Bola com o fio. Ai, meu Deus. Na fogueira ali pro Cássio. Cássio dominou. Olhou pra um lado, olhou pro outro. Ele, olha seu calção time, de olha biker. Olha só que coisa horrorosa. Meu Deus do céu, bola na mão do Cássio. O juiz já não deu falta de dó. Olha. Enfiado pro Tistoco. O Tistoco me lembra muito o pique do Bolivesco do ano passado, que é aquele lembrou. Que corre pra não chegar. O Whindersson Nunes, meu Deus, a dividida afasta a zaga Pantero. Diego Freestyle dominou ali, colocou a bola no chão, tranquilizou. Castor tentou o chapéu ali. Opa, olha o Cássio. É um cara totalmente sem malandragem, porque ele faz a falta e ele já se acusa, olha lá, ó. Foi enganado pelo kick da bola. Ele já dá aquela coçadinha no nariz, de sabe? Que ficou sem graça. É, de, tipo, fez merda. Olha isso, a bola quicou ali. Pegou ele meio de surpresa, mas ele já fez... Ih, caralho. Ai, caralho. É, falta pra Espanha, uma falta relativamente próxima à área ali, Pantero, mas quem tem Pantero tem tudo, né, Livão? É, pode abrir, né? Se fosse Pantero, nem pedia barreira. Verdade, Adonias, na cobrança. Chutou, bateu! Opa! Pegou quase essa mãozinha aí, hein? Opa, vamos ver ali no replay. Essa se enrolou, mãozinha aí, hein? Se enrolou essa mão ou não? Vamos lá, vamos. Foi gol, tá, gente? Não sei se vocês repararam. Opa, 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 opa. Eita! No recurso de vídeo aqui, estamos vendo o nascimento de um novo relacionamento, Brasil. Pera aí, vou até tirar foto aqui pra mandar no grupo da empresa. Que delícia! Que coisa louca! Que coisa maravilhosa. A gente sabe que foi sem querer, Adonias, mas tamo junto aí. Vamos ver o gol agora lá. Olha o Pantero. O Pantero armou mal a barreira e ainda ficou atrás da barreira. É porque ele sabia que ele tinha armado mal. Então ele falou, eu armei mal, então eu vou ficar aqui. O gol de falta mais fácil da história do futebol mundial.
o canto estava totalmente livre, ele só deu o tapa ali no canto, 1-0 para Espanha. Adonias é o nome dele, mais uma vez aí, para ficar... Oh, aquela coisa aquele maravilhosa. Tapinha maravilhosa. Aquele tapinha na testinha. Olha lá, até o militão, o Sem Terra ali tá reivindicando o espaço de campo ali e eu tô aqui. Aí, Bolivão, opa. Foi um ciúme? Será? Essa que hora eu falei assim, ó, é o seguinte, aqui é minha nega, viu? Esse talarico morre cedo, viu, irmão? Olha lá, recomeça a partida. Meu Deus, olha o passe do Patife. Quase que ele quebra a perna dando um passe lateral. Phelps, na jogada. Tentou ali. Opa, lá, pediu falta. O deficiente visual, ele tem dificuldade de setar a bola, né, Fedor? Porque ele é só dar uma bica qualquer ali. Tem demais. Lateral pra Rússia ali. Cássio jogou ali atrás com o Castanhari, que vai gastando tempo. Nosso técnico Bolivão ali, chato pra caralho, enchendo o saco de todo mundo. Pantero, ele viu que o pessoal de linha não tá resolvendo, quer jogar com os pés. Ele é demais, ele chama a responsabilidade, ele é foda. Diego, tentou o drible ali pra dentro, Gerson Campos fez o corte ali, Castanhari vai dando sua roladinha. Ameaçou, opa, aquele drible. Opa, Adonias tirou na frente do gol, tocou, que isso? Que fominho, Adonias foi agora, tinha dois... É, parceiro de ataque ali pra fazer o passe, pra fazer o gol. Mas não dá, olha lá, lá vai ele. Conduziu a bola mais uma vez, chutou errado. O ninja defendeu. Todo mundo sabe o que aconteceu. A Rússia só vai jogar e nunca vai ganhar. A Rússia só vai jogar e não só quer ganhar, ganhar, ganhar. Olá, ninja, na reposição de bola ali no tiro de meta. Whindersson Nunes, ó, primeira vez que eu falo o nome do Whindersson. Aqui, lindo lance, lindo lançamento pro militante do PT. Que horror, olha só, ele já viu que fez a cagada e já saiu imediatamente. Pediu habeas corpus. É, falou, cara, na boa, eu vou participar da manifestação na Paulista ali, eu já volto, galera. Porque olha isso, ele mirou o ângulo, chutou um teco de borracha, deu um chute ridículo ali, a bola foi pra lateral. O tempo que ele levou pra escolher o canto, ele fez tudo, ele ficou uma hora olhando onde eu vou bater, como eu vou bater, e fez isso aí. Não, achei que ele ia fazer igual o Emerson Sheik na Vila, na Libertadores, sabe? Ia colocar lá no ângulo, mas não, foi esse chute ridículo ali. Reposição de bola, é tiro de meta pra Rússia, Pantero com ela nas mãos. Colocou ali no Cássio. O Cássio vem tentando organizar a equipe ali, mas sem muito sucesso. Tentou o toque ali pela esquerda, dominou o Patife. Patife devolveu. O Patife tava com nojo da bola, parecia, né? Ficou, ai meu Deus do céu, não quero encostar. Olha o ninja! Ai meu Deus, o ninja não sabia se encostava, se segurava. Olha lá, a bola desviou. O ninja ia pegar com a mão, depois com o pé, não pegou com nada. Tentou, ele frangou até na própria segurada de bola. Ali. Que coisa maravilhosa. Olha, olha isso. Olha a dificuldade de raciocínio pra cabeça e o corpo executarem a mesma atitude. Tem nessa hora que o neurônio um sai na mão com o outro, daí tá cada um de um lado do cérebro. É a hora não, que e foi escanteio. Olha que coisa horrorosa, que lance miserável na Supercopa. Cobrança do nosso querido Dinho Ouro Preto vai jogar na área outra vez. Vamos lá. Dinho Ouro Preto jogou ali pra Cássio, aquela jogada, aquela tabela maravilhosa. Que beleza, olha que beleza. Tocou, chamou a bola de Natasha ali, deu uma pinta. Meu Deus, puxou pra dentro, pra falar, opa! Que isso? Era uma chegada no Tomou dia, Tomou a pancada o Dinho Ouro Preto, lembrando a época que ele caiu de cima do palco, Livão. É, ele tomou um tom parecido, viu? Esse aí é o narigudinho Ouro Preto. Tô aqui pra frente. Maravilha, narigudinho Ouro Preto. Que coisa louca. Cobrança de falta para a Rússia, eu acho que é outro, ele mesmo. O outro é narigudo também, viu? O Dinho Ouro Preto? Opa! É. Lá vai. Narigudinho Ouro Preto. Olhou, chutou, bateu. Defendeu o ninja com total tranquilidade. Fez ali seu desfile. Ninja na reposição, com a bola nas mãos, que é o que ele manja mesmo. Olha que reposição bosta. Cássio fez a interceptação. Patife, dividida ali. Castor tocou ali pro nosso querido Goku, mas não deu muito certo. Narigudinho Olho Preto. Narigudinho Olho Preto. Olha o Gerson Campos. Tentou pegar pelo escotapa ali o nosso querido Adonias, sem sucesso. O Bolivão ali na beira do campo já tá puto já, né, Bolivão? Mas essa hora, o que você tava falando ali? Eu tava falando nada, eu já tava xingando, né? Desde o primeiro minuto do primeiro jogo, a instrução era a mesma. Vai tomar nos seus cu. Só isso, porque Pantera. Não dá pra falar nada pra esse time. Ó! Oh! Opa! Narigudinho Ouro Preto aplicou o chapéu ali na Alê Xavier, que coisa maravilhosa. E deu esse passe top. Ele quis dar o passe pra senhora que tá perdida ali tirando foto. Olha só, deu o chapéu, aí falou, pô, agora eu tô top.
Tô, mano, tô tranquilo, tô aqui, ó, fiz um lance foda. Tô grandão. Tô grandão. Aí, Zó, aí foi dar o passe, fez essa coisa horrorosa, lateral pra Espanha, cobrança lá do nosso querido Diego. Opa, que isso? De que novo. Que é isso? Que aconteceu? O Cássio tem que ir pro canal Chuá. É, ele tem que tá sair do acelerado e tem que ir pro Chuá. Porque olha isso, ele meteu a mão na bola desenfreadamente. Essa aí não foi sem querer, essa aí foi ridícula, é pra que não tomar isso? O chapéu. É, olha lá, ó. Ia tomar o chapéu e já meteu a mão ali, opa, que coisa. As duas, louca. Parecia um bloqueio de vôlei, Fredão. Olha lá, ele já saiu dando risada. O juizão, obviamente, vai aplicar o cartão amarelo ali ou não? Nada. Nada. O juiz, a arbitragem também desse torneio é uma vergonha. Diego, rolou pro nosso deficiente. É isso! É isso, hein? Meu Deus, é gol! Gol! É dele, o Castor, o nosso Geraldo Magela. É da Espanha! Você viu que ele foi comemorar, Fredão, depois de ter percebido pela audição que ele fez o gol? Ele foi comemorar com algum... com alguma câmera inexistente, que na verdade era o tripé. Mr. Magu, olha lá. É o tripé. Ele foi mandar um recado. Mandar um recado pro tripé, só. Isso é maravilhoso, velho. Que lugar incrível. O deficiente visual, realmente, olha só. Lembrando que é um torneio inclusivo, né, Bolívar? É, mas acho que podia ser mais. O próximo ano a gente vai colocar ali uma câmera em braille, tá aí. Ah, isso é... Nossa, essa Copa, ela me enche de alegria, velho. Né? Tinha que ser um torneio com 32 seleções. Tem deficiente visual, de volta, deficiente no... mental. Ia ser uma coisa louca. Tem... Deficiente, olha lá, o pessoal é deficiente de futebol aí nesse caso mesmo. Ninja, defendeu, olha lá. Meteu a pose do paraquedas ali, segurou a bola com o pescoço, meteu uma flexão, olha lá, defendeu com total tranquilidade. Um chute mais fraco que o outro acima do Ninja, ele tá consagrando o goleiro Ninja. Tá consagrando o goleiro Ninja. Ninja fez sua cera ali, tocou ali pro Diego, a Espanha agora vai cozinhando a partida, vai vencendo o Whindersson Nunes, dominou, deu de calcanhar ali, opa, a pedalada do Diego, passou outra pedalada, que coisa maravilhosa, vai pedalar de novo, opa, que isso, a terceira pedalada, meu Deus, falou pra ler, cruzamento pra dentro da área, o Whindersson, correu, chutou, bateu pra fora! Pra fora, uma linda jogada do Diego. A triangulação ali com a Alessandra Xavier. Cruzamento para o Whindersson. Quase sai o gol do nosso querido menino que tá casado agora. Mas a bola foi pra fora. A Lê ainda tentou desviar ali, mas sem muita chance ali. É saudade do Adonias, eu acho. É, então, eu acho que assim, é, você vê que a marcação da Rússia é forte, né? Se dá uma pedaladinha, o maluco já fica. O Adonias... Foi o Adonias? Foi o Diego. Foi o Diego. O Diego fez três na sequência. O Whindersson chutou quase que a Lê chegou ali com o joelho, mas só ralou o joelho. Lá vai, a partida vai chegando no fim e o Verón... Olha o Verón obeso! Ele entrou em campo sem alguém sair. Olha que coisa, que várzea. E aí ele falou, bom, eu tô irregular aqui, não vou encostar não na bola. E olha o juiz também, olha o juiz. Olha o Buiú, meu Deus do céu. Que coisa, ô louco! Que é isso? Olha a pedalada no ar, com a sarrada, mais o mano que limpa a piscina ali. Que coisa louca, esse campeonato só tem personagens. Olha lá, Goku, a triangulação com o Ale. Olha lá, o Pantero, opa! Pegou vamos onde, voltar hein? Ali. Volta. Vamos ver o replay, onde a Ale enfiou essa mão, vai indo devagarzinho. Olha lá, viu o Pantero ali, opa! Foi na barriga. Opa, mas aí, opa! Oi! Teve aquela encostada no testículo. É tiro de meta pra Rússia, eu não aguento mais. Acaba esse jogo, pelo amor de Deus. Logo. Tô louco, é tiro de meta pra Rússia. Olha suas primas lá atrás. É escanteio, ó. Saudades, primas. Um beijo, família Carneiro agradece. Uma Castanhari tentou o contra-ataque ali, enfiado pro Felz. Ele vai perder, é óbvio, vai perder. Dominou, olhou, tocou ali, tocou certo. Ai, meu Deus, defendeu o Ninja! Quase que a Rússia faz o gol ali. O Narigo de Ouro Preto dessa vez chutou com a parte de fora do pé de três dedos, mas a bola mais uma vez foi fraca pra fácil defesa do goleiro Ninja. Verdade, é escanteio da Rússia, pode pintar o gol de honra ali da Rússia e talvez o que até esboce uma pequena reação, né, Bolivão? Você acredita nisso? Não, eu só tô falando pra fazer média com você que tá aqui no estúdio mesmo. Não precisa, tá? Nós tá conformado. Olha lá, cruzamento, o Ninja dominou ali, o Phelps tá reclamando de alguma coisa que eu não faço ideia, é falta da Rússia, o mano que limpa a piscina ali, falou, deixou bem claro. Por que que só tem juiz obeso? É verdade. Não, a quantidade de teta que a Supercopa proporciona é impressionante. E não tem, a gente tem a Gillette, a Lays e a Gatorade, nenhuma marca de sutiã. É verdade, ano que vem, ó, marcas de sutiã aí, por favor, patrocinem a gente. Quando apita o mano que limpa a piscina, final de jogo, 2-0 para a Espanha, gols de Adonias e nosso deficiente visual, que comemorou com o tripé. Vai aí, Chico. Venceu mais um jogo? Ganhamos, primeira. Você pode me explicar esse lance curioso que você fez aqui?
Não, é que eu queria mandar muito o gol pra menina, entendeu? Mas eu fui correndo lá e não tinha câmera, eu mandei pro tripé. Você fez um belo gol, Castor, e aí você comemorou pro tripé? É, eu achei que era a câmera. Posso mandar agora pra ela? Qual o nome dela? Isabela. Valeu, obrigado! E agora sim, um dos ícones, se não for o maior ícone da história da Supercopa Desimpedidos, tudo bem, Matheus Pantero? Tudo bem, meu querido amigo Chico, galera do Desimpedidos, galera que tá assistindo aí a Copa. Tudo bem o caramba, né? Não tá tudo bem, tá tudo ruim, né? Mas tá bem. Será que a história tá ruim, mas tá bom? Entendi, 2017 foi bem melhor, não foi? Foi muito melhor. Nossa, saudades de 2017. Ô, 2017, ô, saudades, hein? Nossa, os caras que fazia firula, que botava bola na costa, no pescoço, nos caralho, quatro agora. Bola na costa? Bola na costa. Bola o pessoal costa. Que botava a bola na costa. A bola na costa. Porque é uma costa só, né? Se uma fosse costa. Duas, seriam as duas costas. Costa, que nem mar, você tá falando, né? Igual o quê? Mar, o quê? Mar, costa, você tá falando de mar, né? Ah, de mar. De mar. De serra. Isso. De chicrete. Chicrete. É porque eu vim da Itapetininga, vocês estão ligados? A velha história de sempre, né? Itapetininga, as pessoas são normais. Ninguém quer saber. Mas, ó, o seguinte é o que a gente vai falar. Já que você falou chicrete, tem algo que rima muito com chicrete. Que é Gillette. Gillette. E tem uma coisa que você é, sabe o quê? O que que eu sou? O pior jogador em campo. Nossa, novamente, ele ia fazer da... Não é dobradinha, já é três, né? Três vezes já, olha. Já é três, ó, você ganhou o kit de... Nossa, pede música. Pede música, vai lá. Eu quero... Valeu, muito obrigado, Fred Bolívia. É isso aí, Bolivão. Chegamos ao final de mais uma transmissão. O Japão fazendo aí uma vitória de 2-0 em cima da Argentina. E a nossa querida Espanha ganhando da sua Rússia de 2-0 também. Não importa quais são os pegas da Supercopa Desimpedidos, é sempre garantia de lances horrorosos, bizarros, tenebrosos. Garantia de risada. É. Cãibras no estômago, Brasil. É. Às vezes tem um lancezinho ou outro, mas o importante é que o couro tá comendo lá, o pessoal tá saindo na porrada e não tem essa de torneio de amizade, não. Nesse vídeo teve porrada, teve golaço sem querer no ângulo, teve lances horrorosos. Deficiente visual comemorando com o tripé. Que isso é maravilhoso. Cada capítulo da Supercopa revela surpresas pra vocês, Brasil. Então é isso, meu povo. Semana que vem teremos o duelo entre a Alemanha, do Fredão aqui, contra a nossa querida Bélgica, de Júlio Cossielo. E teremos também a Colômbia, do Fute Paródias, jogando contra o México, da nossa querida Nath do Me Poupe. Fechado? E lembrando que no canal Fatality, se inscrevam no canal Fatality, também tá rolando a Supercopa de PES, que são os mesmos confrontos que tem aqui, agora jogando lá no PES, no videogame. Pega um representante de cada time e manda se pegar no PES, colar lá no Fatality pra curtir. E até a próxima edição da Supercopa! Se inscreva no nosso canal também, clica no like. Desimpedidos.